Muitos pacientes não imaginam que as dores de cabeça frequentes, zumbido, estalos ao abrir e fechar a boca ou dores na cervical podem estar relacionadas à DTM, essa disfunção da articulação temporomandibular. Esse é um problema que afeta a articulação da mandíbula e pode impactar diretamente a qualidade de vida. O diagnóstico precoce é fundamental, porque quanto antes o paciente buscar ajuda, mais rápido devolvemos a saúde, bem-estar, equilíbrio ao organismo.